A gente precisa se ver. Vem pra lanchonete do Tom. E por que eu ia querer? Porque fui eu que salvei a tua vida. Não consegui ajeitar minhas ideias ainda. Não depois de tudo que rolou. Isso não vai acontecer tão cedo. Mas se daí? Se você pretende viver, é melhor voltar pro ringue. Porque o sino já tocou. Lanchonete do Tom, tô esperando.
meu nome é Arif Paul e esse é o WNS News. Hoje é um dia triste. Richard Ryan faleceu. A família informou o falecimento do prefeito Ryan. Ele morreu em paz. Restante do mandado. Eleições. Hoje, estamos todos de luto pela morte inoportuna do nosso prefeito e querido amigo Lucius Ryan. Mas quando secarmos nossas lágrimas, devemos olhar para o futuro. O futuro para a nossa grande cidade. Que merda que rolou? Parece até que todo mundo nessa cidade quer te matar. Eu tô até... Ah, cala a boca. Eu queria saber por que o motorista mais educado de Night City tá tocando terror. Ah, ele não deve mais te aguentar também. Eu falei pra calar a boca!
Night City, fala aí! Bem-vindos de volta! Minha convidada desta noite é a Tenente Sarah Krakowski, representante da polícia de Night City. E aí, querida? Bem-vinda ao programa! Oi, Zig. Obrigada por me receber. Desgraçado de merda! Tomara que a Santa Muerte visite ele! Cuidado com o que tu fala! Ué! Santa Muerte não é viável! Ela ouve tudo! Tava pensando em trocar uns cromos. Tem algum brinquedo aí? Dá uma olhada. Tava pensando em trocar uns cromos. Tem algum brinquedo aí? Dá uma olhada. Tava pensando em trocar uns cromos. Tem algum brinquedo aí? Dá uma olhada.
De propósito.
orbital gear. I'm Platinum. Are you?